da caixa dos bichos. Gente, é muito legal. Eles fazem um barulhinho. Vamos ver? E a gente vai começar a fazer pedra, papel, tesoura para ver quem vai primeiro. Pedra, papel, tesoura, jacaré, caneta. Pedra, papel, tesoura, jacaré, caneta. Eu nem fiz, viu? Eu não sei se o jacaré comeu. Sim, ó, o jacaré comeu papel. Porque essa é uma... Jacaré come papel? Acho que come. Se ele tiver com fome, ele come tudo. Então... Não, eu acho que alguém jogou lixo no mar, que ele nem come. Ih, verdade, gente. Alguém poluiu o mar e o jacaré, ó, comeu papel. Coitadinho do Porque jacaré. pensou Que era comida. Então, a Lívia vai começar. Olha, Vamos lá? mas antes, deixa o seu like. Aqui nesse vídeo tá muito legal. Vamos lá, Lili? Vamos! Qual que a Lili vai escolher? Peguei o patinho. Gente, a minha vez. Gente, eu me escolher. Olha, gente. Eu acho que esse é uma onça. Eu acho que é um tigre. Ó, uau, uau. Pessoal, qual bichinho vocês acham que é esse? É uma onça ou é um tigre? Olha o som que ele faz. Eu acho que é um tigre. Minha vez! Agora é a vez da Lili. Gente, lembrando, tem caixa que não tem nada, porque a gente... Já tiraram. A caixa vazia já tiraram. Gente, eu peguei um cachorrinho. Vamos ver qual é o som que ele late. Ai, que bonitinho. Vocês querem escolher o nome pra ele? Vamos chamar ele de Dudu? Dudu? Aham. Gente, eu vou escolher essa daqui, ó. É um coelhinho! Gente, olha o som do coelhinho. Muito fofo, né? Gente, é a minha vez! Olha, gente, é um elefante. Tá sentindo alguma coisa. Gente, eu vou escolher mais uma de baixo, essa aqui. Olha isso aqui. É o quê? Que bichinho é esse, filha? Vamos ver, eu acho que ele é um ratinho. Olha o bigodinho dele. Vamos ver o som que ele faz? Vocês já viram fazendo um ratinho esse som? Porque eu nunca vi. Agora é a minha vez. Ih, qual será o animalzinho que tá faltando? Será que ainda tem? Que isso? Ai, que fofo! Gente, olha o sapinho. A cor dele é verde.
Ele é o meu favorito. Gente, o sapinho é meu favorito também. E é meu também, eu adorei. Gente, quais animalzinhos que vocês acham que estão faltando? Coloquem aqui nos comentários, né, Lala? A gente tá Eu acho que é curiosa. gato. Ih, será que... Não sei, nem um gatinho? Agora eu vou escolher esse aqui, ó. Qual é esse? É, tá parecendo que é um cachorrinho também. É um urso. Vamos ver o som que ele faz? É um um urso! Sabe como é que é urso em inglês? É bear. bom. Beer. Bom. Bear. Bom. Beer. Como é que tu vai chamar esse ursinho? Bom. Bo? É o ursinho Bo? Não, bom. Bom? Gente, é minha vez. Oh. Gente, é minha vez. Vamos ver qual peça que eu vou escolher. Tá faltando duas. Três. Que isso, filha? Esse é o meu favorito. Agora, sapinho não é. Mas mostra pra gente qual que tu tirou. É o gato. É o gatinho! Olha, pessoal! Eu amei. É o meu filhotinho. Tchau. Gente, esse é o último. Qual será? É um porquinho. Olha só um porquinho. Que fofinho que é esse porquinho, né, Lara? Os dois são meus preferidos. O coelhinho, o sapinho e esse. Ué, tu falou 3.